A gente jogamos esse metro quadrado e aí os alunos fizeram a colheita a cada planta inteira, né, Paulo? Isso aí. A cada planta inteira. E nós vamos contar agora quantas plantas tem nesse metro quadrado. Numa área de agrícola, para um levantamento, para fazer um laudo para banco, esse negócio tem que ser feito pelo menos uns 10 lugares. E sempre desse jeito, tá? Agora, quantas plantas deu? 303. Olha lá, 303 plantas no metro quadrado, nesse metro quadrado. Agora foi escolhido aqui 5, 10 plantas por cada quantidade dessa que está na mão deles aqui. Né, Raul? Opa! Entendeu? Então agora, o que, que nós vamos fazer com essa quantidade? Nós vamos pegar agora e ver a média de grãos que tem por espiga. Tá certo? Eu já tenho uma quantidade de espiga no metro quadrado. Vamos ver agora a média em grãos que tem por espiga. Oh, meu pé tá me roubando. Cuidado, conta direito para não dar furado no negócio aí. Que vocês iam fazer aula prática assim? 26. Hã? Quem que fez 26? Eu. Eu quem? Deu quantos pés? 303, né, pra gente. Então marca aí. Quantas plantas foi colhido? Foi separado os grãos? Quanto? 5 minha. Ó, a minha tem 5. E o 3? 3, 8. 2. 10. 13. 18. 3. 21. 6. E 6. 27 plantas. 27 plantas. Isso. Resumiu também. Agora, nós vamos ver, agora nós pegamos aqui a característica desse trigo, a característica agronômica. 33 gramas. Ele tem um peso de 1000 grãos, 33 grãos. Gramas? 1000 grãos, 33 gramas. Isso. Agora tem que fazer uma regrinha de 3 para ver como. Pode deixar. Então, aqui no resultado, que nós obtivemos aqui nas contas gerais, aqui, deu em torno de 43 sacos por hectare desse trigo que nós acabamos de fazer esse cálculo. Evidente que pode dar mais ou menos, porque nós fizemos só nesse ponto aqui de um local só de coleta. Poderia ser feito 10, 12 e dar mais ou dar menos. Ok? Então, nesse caso, nós já fizemos, realizamos mais uma prática aqui, terminando com esse cálculo aqui de em saco por hectare de produção. Aqui está todos os meus alunos aí presentes, todos do que está presente, que são mais, né? Entendeu? Aí, beleza. Agora, segura olhando para o chão, aí. E aí, não aperta lá que você desliga. Sim, sim. Agora você pega e repassa comigo aqui. É só passar. Isso. Dá um sorrisão aí. Tóra. Por que passou rápido? Agora sim, né, professor? Pra fechar. Eu estava falando para você, aqui no escritório a gente pode detalhar melhor. Que nem aqui, por exemplo, estava 1 metro quadrado, 258,75 gramas no metro quadrado. Certo? Aqui é 10 mil metros quadrados, que é 1 hectare. Então, como ficou? Ficou assim. Ele ficou aqui, tá em detalhes, aí tá a aula prática. Foi agora nesse sábado que passou, que hoje é domingo. Aí você tem dia 3, tá? Essa avaliação da produtividade de trigo em 1 hectare ficou assim. Metro quadrado, 1 metro quadrado. Nós só vimos um lugar, como foi explicado nos vídeos anteriores, na palavra anterior. 303 plantas por metro quadrado. Num só lugar, tá? Lógico que você vai medir em outros, vai ter mais plantas do que isso. Essa aqui foi um canto assim que nós pegamos,
que nós achamos que deveria ser calculado, onde não tinha tanta exuberante quantidade de planta, para não dar mentiroso o negócio, já que a gente não ia fazer em vários lugares. Mas na prática tem que fazer em 10 ou 12 pontos num hectare, para você ter mais segurança. Número de grãos por espiga, 25,88. Total de grão por metro quadrado, então, 7.841 grãos no metro quadrado. No caso do peso de 1.000 grãos, tá? 33 é a cultivar, tem esse peso de 33 gramas, peso de 1.000 grãos. Fazendo essa regra de 3, então, 7.841 grãos por 33 dividido por 1.000. Você tem 258,75 gramas por metro quadrado. Em 1 metro quadrado, você teve 258,75, tá? Logo, em 10 mil metros quadrados, você tem 2.587.500 grãos. Aí, você passando isso aquilo, você divide por 1.000 gramas. Você tem 2.587,5 quilos por hectare. Dividido por 60, você tem 43,12 saco por hectare, saco de 60 quilos. Você tem que dar um desconto, eu considero assim. Cada técnico, agrônomo, pode trabalhar de outra forma. Eu dou um desconto de 10, pode chegar até 12%. 10% de desconto. Do quê? Aqui envolve eventual perda por amassamento pelos pneus de tratores, pela passagem de agrotóxicos e etc. Depois você também tem alguns carreadores, desvios, tá? O amassamento também, quando o trator faz aquelas voltas nas divisas, tudo isso você tem que considerar a perda. Além disso, tem a própria perda da colhedora que eu não coloquei aqui, certo? Então, dando esse desconto de 10%, cai para 38,8 sacos de trigo por hectare. Olha, isso pode dar mais, pode dar até menos. Aí depende a média geral feita, que foi calculada só em um ponto, ok? Então, assim realmente ficou terminada aquela aula prática, com esse trabalho aqui agora feito aqui no escritório, tá? Para detalhar melhor o que foi visto lá no campo, ok? E assim termina então conclusão final, certo? Sou professor Maurício, do Colégio Agrícola Geração. Estamos com matrícula aberta agora para agosto, certo? Para começar a nova turma. Tchau e obrigado.